Fala rapaziada do YouTube, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus, eu espero que vocês estejam bem. Quem está falando aqui é o Thiago. Vamos para mais um vídeo aqui de PES da Master Liga, a nossa terceira temporada, beleza rapaziada? Então pessoal, chegou a hora de jogar a Copa do Brasil, quartas de finais. Depois de nós conseguir uma bela vitória lá na Ilha do Retiro por 4-0 contra o Sport Recife, empatar por 0-0 na Arena Corinthians, chegou a hora de enfrentar o Atlético Paranaense pela Copa do Brasil, velho. Eu estou um pouco nervoso, espero que tudo dê certo para o Corinthians e nós conseguimos essa classificação para a semifinal. Lembrando que nós temos aqui duas temporadas com o Corinthians, na primeira temporada foi onde nós chegamos mais longe, pela Copa do Brasil, chegamos na semifinal e caímos para o Cruzeiro na semi, nas penalidades. E aí, no último ano, caímos nas quartas de finais para o Santos. Vamos tentar chegar novamente à semifinal nesse episódio. Espero que vocês deixem o like para ajudar o canal. Vamos lá então, no último episódio que nós assistimos, nós acertamos a contratação de Zé Rafael, Gabi e Piskulishi. Pedro, Jeromel e Rolebas também acertamos no último episódio, beleza? Vamos lá, deixa rolar. Arena da Baixada, aí vou eu. Vai começar o jogo, pessoal, na Arena da Baixada. Grande jogo pela Copa Continental do Brasil. Copa do Brasil, beleza? Nós jogamos aqui pela rodada 38 do Campeonato Brasileiro, empatamos por 1-1. Espero que o resultado ainda seja melhor agora nas quartas de finais da Copa do Brasil. O juiz apitou, 3 minutos já de jogo, deixa rolar, vamos então. Começou o Atlético Paranaense contra Corinthians. Vem Douglas, vem aí o Corinthians, olha a chegada do Arrascaeta, achou Henrique Dourado, bateu pro gol, pegou o goleiro do Atlético Paranaense, boa defesa do Henrique aí, do chute do Henrique Dourado, chute firme, rasteiro, o goleiro do Atlético Paranaense faz bela defesa. Vem Corinthians com Carlitos Tevez, foi pra cima de Léo Pereira, conseguiu o belo drible, vai de novo, driblou, bateu pro gol, outra defesa espetacular do goleiro, chegou Romero, achou bom toque pra Rodriguinho, virou pra Rascaeta, sensacional o goleiro do Atlético Paranaense. Caro Corinthians, mostra sua habilidade, mostra que tá num tic-tac sensacional. E vem cruzamento do Arrascaeta, ele é quase fatal nos escanteios. Olha a chance do gol do Corinthians, cruzamento no peito aí do zagueiro do Atlético Paranaense. Nicão, olha a chance do Atlético Paranaense. O Wallace vai tentar chegar. Pablo Felipe! De cabeça o Pablo Felipe tentou. Vem Corinthians num contra-ataque gigantesco. E acha na esquerda o Romero. Agora é o perigo fatal do Corinthians. Achou o Rodrigo de novo. Bateu pro gol. O Renan pegou firme. O Ala sem cara, olha a chance do gol do Atlético. Bergson, o Nicão, o Ala pra fora no chute que Nicão deu. Chute bom do Atlético Paranaense, mas a bola não entrou. O juiz vai apitar aqui então na casa do Atlético Paranaense. Fim de papo, cara, é o medo que eu tenho, né? Uma vitória simples do Corinthians por 1-0 na Arena do Corinthians. Basta para o clube chegar às semifinais da Copa do Brasil. Mas um medo que eu tenho é de um clube fazer o gol, o Corinthians, e depois levar um do Atlético. Agregado 1-1, não bate e o Corinthians é eliminado, né? Tem que ter muito cuidado lá na Arena Corinthians, porque eu não gosto nunca de sair sem gols fora de casa. Mas hoje foi 0-0.
na casa do Atlético Paranaense de Thiago Nunes. Então, pessoal, as quartas de finais aí, todos os jogos foram jogados. Atlético Mineiro 1-0 no Bahia. Vasco 0, Botafogo 4. Botafogo novamente chega pra briga. O Botafogo, que é atual campeão brasileiro, é um ano tirando aí o atual agora campeão da Copa do Brasil, é o Inter, só que tirando o Inter era o Botafogo. E aí também tem Flamengo e Fluminense que empataram por 1-1, beleza? Tá de boa? Vamos pro jogo então, último jogo desse episódio aqui contra o Atlético Paranaense, só que agora na Arena do Corinthians. Pessoal, infelizmente o Rodriguinho sentiu aí uma lesão e vai ficar 5 dias fora. Velho, é assim, mano, nós não teve pré-temporada pra jogar, então o time já jogou as oitavas dois jogos, esse foi o terceiro, então tem que substituir, não tem jeito, mesmo que é jogo importante. E agora com a saída do Rodriguinho, porque está lesionado aí por 5 dias, quem vai fazer a sua estreia é Zé Rafael, beleza, pessoal? Zé Rafael vai fazer a sua estreia. Vai começar o jogo aqui na Arena do Corinthians. Hoje o Corinthians tem que vencer. Tem que vencer então do Atlético Paranaense por um gol pelo menos, beleza? Bola em jogo, agregado 0-0. Corinthians contra Atlético Paranaense. O Corinthians que está jogando muito bem, está fazendo seu futebol bonito. Fez lá no Paraná, só que não conseguiu fazer gols. Melhor jogador em campo foi o goleiro deles. Espero que dessa vez não seja, beleza? Bora em jogo, começa a emoção. Arrascaeta, segue Corinthians, Henrique Dourado, ganhou do Zé Ivaldo! Mas o chute não foi bom, a bola passa perto do gol e o Corinthians tem sua primeira oportunidade. Cara, não tá fácil, vai ser um jogo difícil pro Corinthians, que busca sua vaga na semifinal da Copa do Brasil. Falta de longe e Thiago Carleto é expulso. Pessoal, uma tristeza nossa aí de ter caído nas oitavas da Copa Libertadores. Na Copa do Brasil várias vezes, na Libertadores caiu uma vez. Agora, com um a menos o Atlético Paranaense, o Corinthians tem a chance aí de se consagrar semifinalista da Copa do Brasil e ficar mais perto do título, beleza? Romero achou Felipe Luiz, vem Corinthians, olha a chegada do Corinthians. Felipe Luiz cortou pra bater pro gol! Pegou o goleiro do Atlético. Chuto firme aí, agora Atlético Paranaense com um a menos, vai ter que se segurar o jogo todo. Cruzamento do Arrascaeta, olha a chance, Zé Rafael tentou, Felipe Luiz chegou, olha a chance do gol do Corinthians. Não deu. Vem Romero, olha a chance do gol corintiano. Romero achou bem Zé Rafael. Belo drible do Zé. Conseguiu o toque pro Romero. Achou Zé Rafael! Pro gol! O Zé Rafael, gol do Corinthians! Tá lá dentro! Corinthians entra na frente no jogo da volta das quartas e finais. Zé Rafael faz sua estreia com a camisa alvinegra e na sua estreia pode fazer o gol da classificação. O número 7 do timão, Zé Rafael. Corinthians 1, Atlético Paranaense 0. Corinthians vai conseguindo uma vaga aí na semifinal da Copa do Brasil. Cruzamento, o Pablo Felipe, o Wallace, o Pablo Felipe entrou agora e quase faz o gol. Velho Zé Rafael, que entrou no lugar aí de Rodriguinho, fez o gol do Corinthians. O Atlético Paranaense ainda com um a menos. Era bom metralhar ainda e chegar melhor ainda na semi. Quem quer ser campeão, é muito melhor ser campeão jogando bonito, né? E pode ser assim, vamos lá, Corinthians. Atlético Paranaense com a menos, não é levar pressão agora para segurar o jogo, não. É pressionar para fazer o segundo gol, o terceiro e assim adiante.
Vem Henrique Dourado, achou o Romero, olha a chance do segundo gol, bateu pro gol, ela vai pra fora. Bolão do Paulinho, agora é a chance de fazer o segundo gol. O Romero bateu, o Thiago Heleno pegou. O Arrascaeta perdeu. Arrascaeta perdeu a chance de fazer o gol. Foi rápido ali o Thiago Heleno para pegar a bola. O Corinthians perde a chance de fazer o segundo gol. E o Romero acha o Carlito sozinho na direita. Thiago Heleno, ele vai achar o Douglas ali. O Douglas passou igual um foguete para encher ali. Cortou o Douglas, bateu pro gol. Na trave, pegou o goleiro no rebote. Cara, na primeira partida das oitavas de final, quem fez o gol foi Felipe Luiz. E agora quase o Douglas faz um gol para o Corinthians. O Douglas que sempre avança, só que ele prefere dar assistências e ele dá muita assistência. Cara, o Douglas pode estar com uma overall ruim, mas ele é um bom jogador sim. Oitenta minutos, falta 10 minutos pro Corinthians conseguir a classificação contra o Atlético. E para a semi, sai Zica, na trave, foi Deus, Jesus Cristo que tirou essa bola. Velho, é sorte de campeão, cara, é sorte de campeão, pessoal. Ela bateu na trave, faltando 5 minutos, bate na linha, o Corinthians vai se consagrando semifinalista da Copa Continental do Brasil. 88 minutos, uma bola que praticamente estava dentro da rede. Vai acabar o jogo, o juizão vai apitar e fim de papo. Com o gol de Zé Rafael, o Corinthians avança para as semifinais da Copa Continental do Brasil. Pessoal, então os times que avançaram foi Atlético Mineiro, Botafogo, Corinthians e Fluminense. O Corinthians vai enfrentar o Fluminense e o Atlético Mineiro o Botafogo. Então beleza, pessoal, espero que vocês gostaram do vídeo. A semifinal, o primeiro jogo dessa vez vai ser diferente, vai ser na casa do Timão, tá bom? O jogo da decisão será na casa do Fluminense. Eu espero que o Corinthians consiga essa vaga para a final e aí dá essa felicidade para o povo corintiano, beleza? Se possível, deixa o like aí, uma classificação emocionante. Então não custa nada deixar o like. Valeu, tamo junto e falou! Foi!